E vamos falar de esporte. Ou será polícia, Péricles de Souza? Boa noite. Boa noite, Denise. É esporte lado a lado com polícia. É que teve invasão de torcedores na hora do treino hoje, na Olha Toca da só. Raposa. Vamos ver. Vamos ver. Torcedores na toca, invasão em campo e muito barulho. Treino interrompido. Cobranças, principalmente em cima de jogadores mais experientes, como Thiago Neves, Fábio e Dedé. Tudo bom, amor? Deixa lá. Dois caladinhas. Não pega a bola, não. Dividindo que nada, pô. Isso. A saída dos torcedores de campo deixou os nervos à flor da pele. Segura, irmão. E a chegada da polícia deixou o clima ainda mais tenso. Cerca de 18 torcedores foram abordados. A abordagem foi feita por 7 viaturas e 20 policiais. Nessa hora, os líderes da torcida foram autorizados a conversar reservadamente com alguns jogadores. No final, os torcedores foram levados para fora da Toca da Raposa e ninguém foi preso. Que triste uma coisa dessa, né? Ainda mais com um time com tantas histórias e títulos, não é, Péricles? É, Denise, verdade. Tudo passa pela falta de comando, de uma diretoria mais presente, transparência, que a gente cobra muito no verdade. Futebol. E o clube erra e quem paga é o torcedor, né? E este climão brabo de insatisfação e cobranças já tinha sido registrado no desembarque do time no aeroporto de Confins, depois do jogo de ontem, quando o Cruzeiro perdeu para o Goiás. Jogadores e o vice-presidente de futebol, Itair Machado, foram alvos de protestos e xingamentos de torcedores. Vamos ver. Vamos jogar, gente! Se não vai cair, não, pelo amor de Deus, gente! Vocês têm que entender o torcedor, hein? Esse é o bar do treinador! Oi, Itair, filho da... Bandido! Olha aqui, ó! Olha com essa camisa aqui, ó! Você não pode vestir, não! Ô, Rico, você e o Fábio é os únicos! Você e o Fábio é o único! Não dá mole pra esses caras, não, Fábio! Tá achando que o Cruzeiro é brincadeira? É, Denise, o motivo de tudo foi essa derrota que eu falei agora há pouco, né? Olha só, o Cruzeiro enfrentou o Goiás, marcou um golzinho com o Thiago Neves, mas o VAR foi consultado. Aí o que aconteceu? Acabou anulando o gol do Cruzeiro, que passa aí em branco mais uma partida, né? Impedimento de Pedro Rocha no lance. E quem não estava impedido, logo na sequência, para azar do Cruzeiro, foi o Alan Ruschel. Ele apareceu livre atrás da zaga e completou para a rede. Resumo da ópera, o Cruzeiro vai ter de dar uma de fênix e renascer das cinzas. É o time que o próprio presidente disse estar no bagaço da laranja. Que coisa, hein? Tá certo, então. Para finalizar, Denise, tem o Galo que joga amanhã às 7.